E no vídeo de hoje nós vamos fazer o comparativo completo entre o Galaxy S20 FE e o novo queridinho Poco X5 Pro. Um aparelho lançado em fevereiro de 2023 contra um lançado em 2020. Será que a Samsung fez esse aparelho tão bem que até hoje ele é um custo-benefício excelente? É isso que nós vamos conferir nesse vídeo. Então, já vai deixando seu like, se inscreve no canal, não esquece de ativar o sininho de notificação para não perder nenhum vídeo novo. E lembrando que se você quiser comprar qualquer um desses dois aparelhos, vai ter o link aqui na descrição, tá bom? Olhando os aparelhos, nós temos dois aparelhos que têm um tamanho diferente, tá? É, a primeira coisa que você vai olhar para eles e vai sentir é o tamanho, a pegada e tudo mais. O Galaxy S20 FE ele é um aparelho mais compacto para quem gosta de utilizar o aparelho mais com uma mão e não quer um aparelho gigante no bolso, tá? Mas, olhando as especificações técnicas gerais, Snapdragon 865 no Galaxy S20 FE, 6 GB de RAM, 128 de armazenamento, tela Super AMOLED de 6.5 polegadas com sensor digitais embaixo da tela, com taxa de atualização de 120 Hz, tá? A bateria, 4.500 mAh, e nós temos um carregador de 15 watts na caixa, mas ele suporta até 25. O Poco X5 Pro ele conta aqui com o Snapdragon 778G 5G, um processador bem atual, com ótimo desempenho, mas ele ainda é um pouco inferior ao 865, tá? Que vem aqui no Galaxy S20 FE. Temos aqui 6 GB de RAM e 128 de armazenamento, tela na frente AMOLED de 6.67 polegadas, com taxa de atualização de 120 Hz também. Mas o sensor digital dele é aqui na lateral. E a bateria é de 5.000 mAh com carregador de 67 watts, já incluso aqui dentro da caixa, tá? Então, tem uma vantagem em relação à bateria, mas uma leve desvantagem em relação a desempenho. Mas, no geral, a gente vai fazer um comparativo aqui em relação a abrindo aplicativos para a gente ver se vai dar essa diferença toda. Porque dentro dos games, os dois conseguem rodar a maioria dos games com o máximo de performance possível. Então, a gente vai ver a otimização do sistema, como que vai sair nesses aparelhos. Em relação às câmeras, nós temos sim diferenças. A câmera principal do Poco X5 Pro é de 108 megapixels, ultra-wide de 8 e uma macro de 2 megapixels com uma selfie de 16 megapixels. O Galaxy S20 FE conta com uma câmera principal de 12, uma telefoto de 8 e uma ultra-wide de 12, tá? E a frontal é de 32 megapixels. No restante geral, os dois contam com NFC. O Galaxy S20 FE tem uma proteção contra água melhor, ele pode ser mergulhado até 1,5 m durante 30 minutos com a tecnologia IP68, enquanto o Poco X5 Pro ele não conta com essa tecnologia, mas sim uma inferior, que é a IP53, então pode derrubar respingos de água, né? Você não pode molhar ele. E uma outra diferença que pode fazer um grande chamariz aí para você é a entrada para cartão de memória, que o Poco X5 Pro não tem e o S20 FE conta com a entrada para cartão de memória, tá bom? Em relação ao aparelho em si, o Galaxy S20 FE ele não conta com entrada 3.5 mm, já o Poco X5 Pro conta com essa entrada e tem também infravermelho para controlar os seus dispositivos. Os dois contam com alto-falante estéreo, Dolby Atmos, 5G e são aparelhos que traz um conjunto bem completo. Mas o S20 FE tem um conjunto um pouco mais completo, trazendo até mesmo carregamento wireless e carregamento reverso, tá? No geral, é isso em especificações. Vamos dar uma olhadinha agora abrindo aplicativos, como eles vão sair e qual vai se sair mais rápido. Já manda seu palpite aí embaixo, ó, de qual deles vai se sair melhor e de qual smartphone você está assistindo esse vídeo. E lembrando que vai ter o link aqui embaixo se você quiser comprar o seu, tanto o Poco X5 Pro quanto o Galaxy S20 FE. Então, vamos dar uma olhadinha, ó. Olhando aí de cima, a gente vai abrir alguns aplicativos aqui. Lembrando, a memória dos dois já está limpa, tá? Peraí, deixa eu... A memória dos dois já está limpa, vou limpar novamente aqui. Então vamos lá. Primeiramente, o primeiro aplicativo que nós vamos abrir é a Play Store. Vamos lá. Play Store. Olha, o Galaxy S20 FE foi um tiro, hein? Foi rápido, bicho, hein? Vamos à galeria agora, hein? Galeria do S20 FE mais rápido. Vamos agora para o YouTube. Vamos ver onde está o YouTube aqui. YouTube. Vamos ver. Ó, Poco X5 Pro foi mais rápido dessa vez. Vamos para o Facebook. Vamos ver se tem o Facebook instalado aqui e logado, né? Vamos ver. A gente já confere agora, ó. Vai. Ó, não está logado aqui. Eu vou logar aqui e a gente já faz o teste. Espera aí. Beleza, já loguei aqui, ó. Vou fechar os dois aplicativos de novo, tá? Só os aplicativos que a gente vai testar,
porque a gente quer ver o gerenciamento de memória rodando também. Então vamos lá. Facebook novamente. Foi. Poco X5 ficou para trás, hein? Nós temos aqui uma vantagem para o S20 FE. Vamos agora para o Google Chrome, né? Um navegador que muitas pessoas utilizam. Comenta aí qual navegador você está utilizando no seu smartphone, para a gente ter uma ideia de quantas pessoas utilizam quais navegadores. Vamos lá. Foi. Ó, aqui está carregando, né? Não estava aberto, tudo mais. Vamos fazer novamente. Fechando. Google Chrome de novo, hein? Vamos lá. Cadê o Google Chrome aqui? Google Chrome. Ó, bem próximo, mas o S20 FE ainda estava na frente. Vamos dar uma olhadinha na câmera agora. Ó, a câmera dos dois bem próximo, né? A gente vê que teve uma velocidade parecida. E agora vamos abrir um game, né? Vamos abrir aqui o Subway Surfer, que é um joguinho que muitas pessoas gostam. Vamos lá. Foi. Eita, nós. Agora quem que ganha, hein? Ó, S20 FE tá um tiro, hein? Ó, S20 FE passando na frente. Então, em relação ao desempenho de abertura de aplicativos, o S20 FE sai na frente. Eu tô limpando a memória aqui dos dois. O S20 FE, ele sai na frente. Não é gigantesca a diferença, mas sim, é mais rápido. Isso se dá porque o processador Snapdragon 865, mesmo sendo mais antigo, ele tem em torno de 25% de performance a mais que o do Poco X5 Pro. Mas a gente vai conferir as fotos que a gente vai ter uma ideia do que vale mais a pena. Mas a memória RAM e a memória interna dele também tem uma tecnologia mais avançada. LPDDR5X e UFS 3.1. Enquanto o Poco X5 Pro, ele conta com a tecnologia LPDDR4X e o UFS 2.2, uma tecnologia um pouco mais devagar. Só que não é um absurdo, vocês viram aí, para você ter uma noção, tá? Agora, no geral, os dois aparelhos, olhando aqui, o Poco X5 Pro em pegada, eu acho ele mais confortável na minha mão, tá? Ele parece ser um pouco mais leve, o S20 FE é um aparelho mais compacto, mas aí vai muito do gosto, né? O Poco X5 Pro é quadradinho, o S20 FE é mais redondo e tudo mais, só que o conjunto da obra toda, o S20 FE, ele traz sim muitas coisas a mais, tá? IP68, entrada para cartão, ele conta aqui com a tecnologia de carregamento wireless, que muitas pessoas gostam de utilizar, então é um conjunto que até hoje faz sucesso. Mas fica aquela dúvida, né? Se vale a pena comprar um aparelho mais antigo por conta das atualizações. Mas vamos dar uma olhadinha nas fotos agora para a gente dar uma olhada como que se saem, tá? Olhando a tela aí do meu computador, eu separei as fotos, tá? Dos dois aparelhos lado a lado pra gente ver. E essas fotos eu vou deixar o link na descrição se você quiser baixar aí os vídeos e tudo mais, tá? Vamos então dando uma olhadinha, ó. Vamos olhar essas duas primeiras fotos aqui juntas. Vamos abrir as duas juntas. Ó, as duas fotos na tela pra gente. Do lado esquerdo vai ser o Galaxy S20 FE e do direito o Poco X5 Pro. A gente percebe aqui que as câmeras, elas são bem próximas, né? No quesito geral, assim, ó. Se eu olhar as duas assim, ó, desse jeito, sem a logomarca embaixo, eu diria que a do Poco X5 Pro é um pouquinho mais colorido, tá? Mas o HDR dos dois é muito bom. O do S20 FE aqui na árvore é um pouco melhor, ó. Ele tá um pouco mais claro aqui, dá pra gente ver. O do Poco X5 Pro ainda é bom, mas, no geral, tem um pouco mais de contraste também na foto do Poco X5 Pro, mas os dois estão excelentes. Mas eu quero que você comente aí o que você acha, tá? Essa daqui, ó, eu tirei porque tinha uma garça ali em cima, olha lá ela ali, ó, que bonitinha. Vamos dar um zoom pra gente ver, ó. S20 FE aqui na esquerda e o Poco X5 Pro aqui na direita, tá? Não ficou o mesmo ângulo, né? A garça deu uma mexida, mas a gente pode ver que a nitidez é parecida, né? Não muda muito. Olhando o HDR, ó, novamente, ó. Aqui o Poco X5 Pro, ele se sai um pouquinho melhor, ó. Se a gente der uma olhada nessas plantas aqui, ó, verdes, aqui no S20 FE tá um pouco mais escuro, né? A gente percebe que o Poco X5 Pro na fotografia, ele se saiu um pouco melhor, tá? Não é muito, mas tem essa leve diferencinha, ó. Essa daqui foi com a lente zoom. Lembrando, lente zoom, o S20 FE, ele tem uma lente própria para isso, então ele vai se sair melhor, ó. Olha aqui na esquerda como tá mais nítido do que o do Poco X5 Pro, que é um zoom digital. Isso aqui só foi para exemplificar que o S20 FE tem uma vantagem nesse quesito. Olhando aqui, eu tirei uma foto da garça voando. Foi numa cagada só, mas olha aqui a nitidez do Galaxy S20 FE contra o Poco X5 Pro em movimento. Eu tirei correndo isso aqui porque ela ia voar, eu bati a foto, tanto que nem bateu exato, né, o momento dos dois, mas aqui no galho a gente percebe que tá
bem próximo à nitidez. O Poco X5 Pro parece estar um pouco menos nítido, mas olhando o aspecto geral da imagem assim, ó, é muito próximo, viu? Muito próximo mesmo. Só o tom do S20 FE tá um pouquinho mais amarelado. Vou dar uma olhada em mais uma aqui, ó. Essa aqui é pra gente ver a nitidez mesmo, que eu tirei propositalmente, ó. Então aqui, ó, na esquerda, vamos dar um do zoom, ó, vamos ver o parafuso aqui, ó. Aqui a gente consegue ver que o Poco X5 Pro no parafuso, ele tá mais nítido, ó. Tanto se a gente vier no de baixo também, trazendo aí uma vantagem pro Poco X5 Pro. Aí fica a dúvida, né, se é um absurdo essa vantagem, essa diferença, ou não. Tá? Por isso que eu quero que você deixe a sua opinião aí embaixo. Olhando aqui agora, mais uma traseira, depois a gente vai para a frontal. No quesito geral, muito bonitas as duas imagens. Como eu disse, o Poco X5 Pro, ele, as partes escuras, elas estão um pouco mais escuras. Tanto a sombra, né, a árvore. Mas, no geral, as duas imagens estão muito boas mesmo, muito legal. A nitidez, se a gente der um zoom no tronco da árvore, dá a impressão que o S20 FE está um pouco melhor nessa parte aqui, mas eu consigo ver coisas parecidas aqui também no Poco X5 Pro. Agora a câmera frontal, né? 32 contra 16 megapixels, vai dar uma briga boa, hein? Ó, S20 FE na esquerda e Poco X5 Pro aqui na direita. As imagens têm tamanho diferente, então elas vão ficar um pouquinho diferente o tamanho, mas vou ajustando aqui. Então, aqui, ó, S20 FE, a gente percebe que ele já tá dando uma granuladinha e tal. Mas, parece só que o S20 FE tá um pouco mais contrastado, né? A nitidez é bem próxima. É, tá um pouco mais suavizado. Vamos dar uma olhadinha na sobrancelha aqui, ó. Ó, o S20 FE tá um pouco mais nítido, tá? Não é um absurdo, mas tá. Apesar que tá invertidas as imagens, né? Elas estão com uma a cada lado. Um inverte, outro não inverte. Vamos dar uma olhada em mais uma aqui, ó. Essa aqui também. Olhando aí essa daí, ó. Vamos dar uma olhadinha no meu cabelo aqui, ó. Ó, o S20 FE tá mais nítido. A gente percebe aqui, ó. Aqui já tá granulado no Poco X5 Pro. É, o S20 FE tá um pouco melhor em relação à nitidez. Mas o conjunto da obra me agrada um pouco mais a tonalidade do Poco X5 Pro. Mas isso não é algo pra gente falar que é melhor. Porque a gente consegue consertar isso rapidamente no balanço de branco, né? Essa daqui agora, ó, para vocês darem uma olhada. Ó, aqui no cabelo, ó, novamente, ó, mais nítido no S20 FE. E agora vamos pegar uma à noite, no escuro aqui, ó, pra gente dar uma olhada como que se sai em baixa luz, ó. S20 FE na esquerda. Ó, aqui já a gente vê uma diferencinha, hein? Parece que o S20 FE tá mais claro, tá melhor. Vamos dar uma olhadinha no Goku aqui embaixo, ó. Ó. É, tá. Parece que o Poco X5 Pro ele suavizou um pouco para não dar aquele granulado e o S20 FE não, ele deu uma clareada a mais. O conjunto da obra tá bem próximo. Tá mais claro no S20 FE, mas isso é por conta do ISO. Ó, ISO 1600, 2006... É, na verdade não é por conta do ISO. Mas o conjunto geral me agrada mais do S20 FE, tá? Agora, vamos essa daqui pra gente ver o HDR. Isso aqui a gente consegue conferir o HDR dos dois, como que se saiu. Ué, o que que aconteceu? Ó, o HDR dos dois aqui a gente consegue dar uma olhadinha, ó. A lâmpada, como que tá. A nitidez aqui do fone, ó. Ó, o S20 FE tá mais nítido, tá? Chega num nível que começa a granular mesmo, mas tá mais nítido. Olhando o Intel aqui atrás, ó. Quase consigo ler o 35 anos aqui, enquanto no Poco X5 Pro não consigo ler. O Elsys aqui, ó, bem mais nítido no S20 FE. Então, tem uma melhora significativa em câmeras noturnas aqui. Noturnas não, né? Em baixa luz pro S20 FE. Ó, aqui a gente consegue ver uma boa diferença também, né? Ó, dando um zoom eu consigo ver os pelinhos, consigo ver o Lark 150 aqui com mais nitidez. A câmera do S20 FE aparentemente é um pouco melhor sim, tá? Então a gente vai dar uma olhadinha agora nos vídeos, né? Só dar uma olhada nessa aqui pra gente ver, ó. Ó, tá mais nítido também. A costura aqui, ó. Não é muito, mas tá. Mas agora vamos dar uma olhadinha nos vídeos e a gente já vê como que se saíram os dois. Essa aqui é a gravação entre o Galaxy S20 FE 5G e o Poco X5 Pro. Nesse vídeo nós estamos gravando a 4K 30. Mas o S20 FE tem uma vantagem que ele consegue gravar até 4K 60. A gente já consegue dar uma olhadinha na estabilização, no microfone dos dois, qual capta um pouco melhor. Então a gente consegue ter uma noção aí como que tá. Olhando aqui
diretamente pela tela, o Poco X5 Pro tem um brilho levemente maior e eu consigo enxergar um pouco melhor a gravação. Mas, no geral, os dois são bem próximos, pelo menos aqui na tela, em relação à qualidade de imagem. Olhando aqui então, aqui, ó, vamos dar uma olhadinha, um zoom aqui nessa madeira para a gente ver como que tá. Então a gente consegue comparar a nitidez aí para vocês. O Galaxy S20 FE tem uma vantagem, ele consegue alternar entre câmeras, né, dentro aqui da gravação mesmo, enquanto o Poco X5 Pro não tem essa vantagem. Mas vamos comparar a ultrawide para a gente dar uma olhada. E agora nós estamos com a câmera ultrawide dos dois aparelhos, tá? Mas o S20 FE ele consegue gravar até 4K a 60 frames na câmera ultrawide. Mas aqui está em 1080p30 nos dois, para a gente comparar, dar uma olhada na mesma resolução, qual dos sensores é melhor, né? Para a gente ter uma ideia de como que se sai os sensores e tudo mais. Olhando aí a nitidez aqui, vamos ver como que tá. Lembrando que eu estou tendo que fazer um foco diferente aqui. Vou focar o S20 FE primeiro e agora o Poco. Parece que o Poco está um pouquinho mais nítido, né? Olhando assim, na minha opinião, tá? A imagem do Poco X5 Pro aqui está um pouco mais colorida, mas vamos passar para a frontal para a gente dar uma olhada. E agora estamos com a câmera frontal dos dois aparelhos em 1080p30, mas o S20 FE consegue gravar em 4K, tá? Claramente o S20 FE tem uma vantagem nas gravações por conta da resolução. Mas comparando aí, na mesma resolução, qual dos dois você acha que saiu melhor? Essa madeira aqui, tá toda ferrada a ponte aqui, daqui a pouco eu caio na água aqui. Então aí, comenta aí qual dos dois você acha que tá com um HDR melhor, qual dos dois tem mais nitidez em 1080. Isso vai muito da lente e também do software, né? Nós temos aí uma qualidade bem legal. Parece que na tela o Poco X5 Pro está um pouco melhor. Parece. Mas tem que comparar na mesma tela, né? Vocês estão olhando aí na mesma tela, então já deixa seu comentário. Qual dos dois você acha que está melhor? Vamos ali embaixo da árvore para a gente ver o HDR. Já que a gente está com a câmera frontal, né? Aí a gente consegue ter uma ideia. Ó, embaixo da árvore. Vamos ver agora, ó. Qual dos dois? O S20 FE está um pouco melhor, né? Tá mais azulado o fundo, tá mais balanceado, pelo menos é o que parece aqui na tela. Aqui já meio que inverteu, vamos dizer assim. O que que você acha? Comenta aí. Então aí, como vocês viram o vídeo, na minha opinião o S20 FE ele tem um conjunto de câmeras melhor e com mais funcionalidades, mais performance e tudo mais. Mas o Poco X5 Pro não entrega coisas muito abaixo, principalmente levando em consideração a faixa de preço dele, que ele é um aparelho novo e que vai ter mais atualizações. Mas a gente não consegue tirar o mérito desse menininho aqui, cara. É um aparelho que está na faixa dos R$2.000 e que vale a pena ainda hoje se você quiser comprar ele. Mas eu quero saber a sua opinião. Qual dos dois você compraria? Qual dos dois é uma melhor opção? E qual dos dois você comprou ou vai comprar? Eu vou deixar o link na descrição dos dois. Deixa o seu like, se inscreve no canal e até o próximo vídeo.